Olá, tudo bem? Hoje eu quero falar com você sobre Ashtanga Yoga e vou trazer um react, uma análise sobre o vídeo da Fernanda Lima que fala sobre Ashtanga Yoga, porque tem alguns probleminhas no vídeo aqui e a Fernanda Lima também tem uma questão de necessidade de uma conexão melhor com os professores de yoga, né? Para poder resolver essas questões. Então aqui eu vou passar para vocês o videozinho de uma maneira acelerada. Então aqui ela está se apresentando, né? Fazendo aqui a apresentação do posicionamento, tudo, né? E da forma como ela vê a primeira série. Aqui também tem uma questão das 6 séries. Isso também é uma questão interessante. Porque na verdade as quinta e sexta série ninguém viu. Pattabhi Jois, que é o principal professor da tradição, sempre trabalhou com 4 séries. Os alunos antigamente viam 4 séries e não tem ninguém praticando essa quinta e sexta série que ninguém viu. Então tem toda uma lenda sobre isso, né, que é interessante como as pessoas repetem sem estudar profundamente. A tradição era dividida em 4. E se trabalha, né, com os registros de 4 séries apenas. Então a Fernanda Lima precisaria ajustar essa informação, porque não existe essa quinta e sexta série, não há ninguém que tenha praticado. Se fala, mas o neto do Pattabhi Jois pratica. Hoje ele mal pratica séries avançadas, que seria a terceira e a quarta. Fisicamente tem dificuldades, então isso é uma coisa interessante de se ver. Então aqui ela apresenta Dani Sá como professora. Na verdade, a Fernanda Lima, o Cristóvão era o professor dela, né? E ela não teve muitas aulas com a Dani Sá, e isso aqui é mais um recurso de mídia, né? Aqui uma apresentação dizendo que é para todos, né? O Ashtanga, e sim, se souber fazer a adaptação da forma. Aí explicando aqui o que é a respiração Ujjayi. Isso também, assim, não adianta a pessoa querer aprender por vídeo, porque você pode estar executando errado, você precisa de um professor te orientando para você saber isso, né? O mantra inicial, que é a forma como isso é normalmente praticado, né? E aí a descrição. Vamos pular um pouquinho para frente para ver a questão. Aqui fazendo a saudação ao sol, você vê o número aqui, a contagem de respirações, que é onde para nessa postura. A gente vai ver aqui direitinho. Outra coisa, assim, um professor, ele não fica numa posição tão passiva assim em relação ao aluno, principalmente quando tem um aluno. Esse tipo de salto é show off, não existe isso na sequência. Quer dizer, é uma variação de alguém que está querendo aparentar uma performance, mas isso não existe na sequência, tá? Então aqui tem mais detalhes. Você tem vídeo de professores e praticantes mais avançados que a Fernanda Lima executando isso, né? Então aqui sim nós temos um primeiro movimento mais ativo do professor, trabalhando a questão do alinhamento da aluna, né? Isso também precisa ser feito de maneira individual, porque cada corpo entra na postura de um jeito. Então não adianta você olhar o vídeo e querer fazer. Isso também traz questões de dificuldade da pessoa saber se está executando direito ou não. Por isso o olhar e o trabalho, o tratamento individual do professor é bastante importante, né? Aqui vamos um pouquinho mais à frente. Aqui a saudação B, que é a saudação. Tem um problema de colocação da perna, do quadril aqui, que a professora não corrigiu, né? Então a gente vê quanto que precisa de correções. A Dani Sá precisaria ser uma professora mais ativa, com a formação de um professor mais rigorosa. A gente também aprende a fazer as correções, não só do aluno, mas quanto também do professor na execução aqui, né? Então aqui nós temos a saudação B, onde ela tem a postura do guerreiro, posicionamento do pé errado na subida da posição. estão precisando, isso aqui precisava ser corrigido, o pé de trás não está sendo colocado da maneira mais correta, isso também o professor tem que estar, são coisas básicas que o professor deveria estar corrigindo e observando para que a postura fique montada de uma maneira mais estável, né? mais precisa. Que mais que nós temos aqui? Vamos avançar mais um pouquinho, né, para a gente poder ver. Aqui são as posturas em pé. Deixa eu voltar aqui para a primeira postura em pé, pra vocês poderem ver. Então, aqui essa preocupação com tensão e ajuste de ombros, naturalmente o aluno desenvolve. Eu não preciso ficar fazendo muita soltura como isso está sendo demonstrado, tá? E ali tem um ajuste que pode ser feito para avançar o aluno no limite, né? Então aqui eu tenho um posicionamento, o professor olhando lá para fora, não é a melhor forma de estar acompanhando, estar presente no desenvolvimento do aluno. Aqui o processamento de quadril deveria ser um pouco mais para cima, aqui ela tenta fazer esse ajuste, mas ó, existe um não alinhamento da coluna, que também pode ser feito. Ó, o pé está numa posição incorreta, ele tem que estar 90 graus em relação. Esse pé também está numa posição incorreta, precisando então de novos ajustes nas posturas básicas, as posturas essenciais, tá? Aqui postura com torção, né? Aqui sim uma necessidade de ajuste tremenda, porque essa torção pode ser bem mais trabalhada, né? Aqui nós temos nessa postura também a condição de poder alongar um pouquinho mais, esse quadril tem que descer um pouquinho mais, alinhar um pouquinho mais essa parte lateral. Também isso aqui pode ser bem ajustado, essa torção da coluna pode ser melhorada. Então você vê aqui a possibilidade de bastante melhora aqui na execução. Esse ombro ser colocado um pouquinho mais do lado do joelho, então o professor pode ajudar o aluno a executar. Não existe essa mão junta, a postura é samasthiti, é com a mão ao lado, então também isso tem que ser corrigido. Então, são bastante coisa que a série pode ser melhorada e a atividade da professora também pode ser melhorada. Essa cabeça para trás não tem nesse movimento, quer dizer, não é algo que não faz parte do sistema, não é um vinyasa, não é uma respiração, não tem esse movimento, né? Aqui não tem essa parada no meio, como ela demonstrou aqui. Aqui não tem de novo a cabeça e falta a virada de mão, que é tem um vinyasa para uma virada de mão, para ajuste da posição de ombro, fica faltando nessa postura também. Que mais nós temos aqui? Também faltou o movimento da respiratória dos braços na entrada da quarta postura. São muitos erros e eu vou falar aqui só até as 6 posturas fundamentais. Então, como você pode ver, é um vídeo que tem bastante audiência, mas ele é pouco, mas muito. Olha lá, de novo, postura errada, não existe essa postura de comprimento aqui, né? Esse encaixe da mão é feito no movimento, também não é feito antes, porque é feito junto do vinyasa. O Ashtanga é um sistema de vinyasa, onde integra respiração e movimento. Então, e aqui, aí terminando as 6 posturas. Esse é um ajuste importante que foi feito nela, sim, era preciso fazer, né? Então, de novo, posicionamento das mãos errado. Então, assim, eu sugiro a vocês não seguirem esse vídeo como forma de aprendizado do Ashtanga. É uma maneira muitos erros, muito incorreta, postura da aluna. Tem várias coisas a serem corrigidas nas entradas, que são as posturas básicas de saudação só, e nos 6 básicos. Eu não vou nem avançar mais para toda a prática, porque isso teria ainda mais e mais problemas para falar. E são tantas as correções que eu também acredito que deveria ter uma postura mais ativa por parte do professor. Tá bom? Espero ter podido ajudar. Siga um bom professor de Ashtanga Yoga, procure um bom professor, uma boa referência. Mesmo online é possível ter ótimas aulas de Ashtanga Yoga. Tá bom? Grande abraço e até a próxima.